Olá! Sejam muito bem-vindos de volta ao meu canal. Neste vídeo, você vai saber quem é a esposa e as filhas de Rodrigo Faro, além de conhecer a filha que ele rejeitou a vida inteira. Quer saber de tudo? Então continue assistindo esse vídeo que eu te conto. Por favor, deixe seu like, inscreva-se no meu canal e ative as notificações. Você gosta do Rodrigo Faro? Que nota você daria para ele? Deixe seu comentário que darei um coraçãozinho. Ator, cantor e apresentador, Rodrigo Alcazar Faro nasceu em 20 de outubro de 1973 na cidade de São Paulo. Aos 9 anos de idade começou sua carreira, quando participou de um comercial de leite em 1982. Ainda na infância, foi modelo e apresentador do programa infantil ZYB Bom, na Band. Antes de se formar em rádio e televisão pela USP, integrou o grupo musical Dominó quando tinha 19 anos. Rodrigo participou de sua primeira novela no ano de 1996, Antônio, taxista, na tela do SBT. Transferiu-se para a Rede Globo no ano seguinte para atuar na novela Indomada. Esteve na quarta temporada de Malhação em 1998, na pele do personagem Bruno, protagonista da trama. No ano seguinte, deu vida ao jogador de futebol Renildo, em Suave Veneno. Faro não parou de trabalhar, e no ano 2000, já estava atuando em O Cravo e a Rosa, que atualmente está em reprise no novo horário de novelas das tardes da Globo. No ano seguinte, interpretou Faustino, que era coprotagonista na novela Padroeira. Esteve também em A Casa das Sete Mulheres, dando vida ao médico Joaquim em 2003. Atuou no mesmo ano, em Chocolate com Pimenta, na pele do romântico Guilherme, um dos papéis inesquecíveis do artista. 3 anos depois, trabalhou na novela O Profeta, interpretando o feirante engraçado Tainha. Foi para a Record TV em 2008 para apresentar o Ídolos. Porém, foi chamado às pressas, antes de estrear o reality, para substituir Márcio Garcia no programa de auditório O Melhor do Brasil, e assumiu em 12 de abril daquele ano. Já em agosto, Rodrigo estreou apresentando o Ídolos e comandou o programa por 4 temporadas, até ser substituído por Marcos Mion em 2012. No mesmo ano, Faro esteve à frente do reality rural, A Fazenda de Verão, na mesma emissora. O apresentador passou a realizar um sonho em 2013, que era de ter um programa aos domingos. O Melhor do Brasil, que passava aos sábados, mudou para domingo, preenchendo a lacuna deixada por Gugu Liberato, que na época tinha saído da emissora, e do programa Tudo é Possível, que terminou em dezembro de 2012. O Melhor do Brasil passou a se chamar Hora do Faro em 2014. Durante sua trajetória no Melhor do Brasil, Rodrigo Faro ganhou por 5 vezes consecutivas o troféu imprensa, na categoria Melhor Animador ou Apresentador de Televisão. Artista exclusivo da Record, Rodrigo Faro tem um contrato com a emissora válido até 2023. O salário do apresentador na televisão do Bispo Macedo é de R$ 1 milhão por mês, segundo a colunista Fábio Oliveira. Dentro do Hora do Faro, ele comanda também o show de talento Canta Comigo. O apresentador é casado com a ex-modelo Vera Viel desde 2003, mas estão juntos desde 1997. O casal tem 3 filhas. Clara, que nasceu em 2005, Maria, que veio ao mundo em 2008, e Helena, a caçula de 2012. Rodrigo é filho da professora universitária Vera Lúcia Alcazar Faro e do dentista Gil Vicente Faro. Seus pais se separaram quando Faro tinha apenas 9 aninhos de idade. Gil morreu quando o filho tinha apenas 13 anos. Quando estava no grupo Dominó, Rodrigo teria conhecido em 1997 uma mulher chamada Cíntia, no interior de Santa Catarina. Durante um show, os dois teriam tido um rápido relacionamento, o suficiente para a moça engravidar. E dessa relação nasceu uma menina. O apresentador foi pego de surpresa no ano de 2004, ao ficar sabendo de uma suposta filha dele em Santa Catarina. Cíntia Gomes, a mãe da garota, tinha entrado na justiça, alegando que Tainara, que na época tinha 6 anos, era filha do apresentador. O comunicador afirmou nunca ter tido nada com Cíntia, e se recusou a fazer o exame de DNA. Por esse motivo, a justiça o obrigou a pagar uma pensão de R$ 3.600. O artista, no entanto, recorreu da decisão do juiz, e resolveu realizar o exame de paternidade, a fim de comprovar que Tainara não era sua filha. Cíntia afirma que 2 exames de DNA foram feitos,
mas a assessoria de imprensa do comunicador informa que foram 3 testes e todos deram resultado negativo. Foi feita uma coleta de saliva que extraviou. Aí fizemos outro de saliva que deu negativo, mas não foi aberto na minha frente. Fiquei sabendo pelo advogado dele, até hoje não entendi, pois era para ser aberto do Tribunal de Criciúma, e era para ter uma cópia para mim. Disse a mãe da menina. 3 exames de DNA foram realizados e a paternidade de Rodrigo não foi confirmada. O caso foi concluído em 2008, revelou a assessoria de imprensa de Rodrigo. Inconformada, a mãe de Tainara reivindica outro teste de paternidade nas redes sociais. Cíntia garante que a jovem, hoje com 22 anos, é filha do apresentador. E você? O que acha disso?